Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Rafael Ferreira USA, onde a gente traz para vocês aí a realidade nos Estados Unidos. E no vídeo de hoje nós vamos falar aí sobre o famoso visto americano. Para quem não sabe, eu já tive o visto negado 2 vezes, então vou passar para vocês hoje um pouco da minha experiência e já separei também algumas dicas aí preciosas que com certeza vão ajudar vocês. Então, vamos conferir esse conteúdo aí logo após a vinheta. Vamos lá então, pra quem não sabe, a primeira vez aí que eu tive o meu visto negado, eu tinha aí por volta de 10, 11 anos de idade. O meu pai, ele foi lá sozinho tentar esse visto aí, no meu nome, né? Quando você é criança, você não precisa ir, então no caso, eu não fui. Eu simplesmente fiquei sabendo aí que não tinha dado certo, né? Obviamente, eu fiquei triste, mas eu acredito que o fato de eu não ter ido lá não foi tão ruim, né? Podia ter sido pior quando você vai, quando você tá ali cara a cara, beleza? Da segunda vez que eu fui tentar o visto, foi uma situação já diferente. Eu já era maior de idade, eu fui lá presencialmente. Eu morava na época em Belo Horizonte, então lá não tinha como fazer entrevista. Eu fui e escolhi a cidade do Rio de Janeiro, né? Cidade maravilhosa, que eu gosto muito, sempre gostei. E aí, de manhã cedo, peguei o avião, cheguei lá no Rio e já fui, né? Peguei um táxi, fui direto para o consulado. Chegando lá, pessoal, você não pode entrar com celular. O que acontece? Tem um camelôzinho lá na porta, uma pessoa que ela te cobra. Na época, eu acho que eu paguei papo de 20 reais para deixar o celular ali. Eu lembro que eu fiquei com medo, afinal, você não tem garantia nenhuma, né? De que quando você voltar, o seu celular vai estar lá. Porém, não tem nenhuma outra opção. Eu não tinha opção, eu não tinha ninguém comigo para ficar lá de fora segurando minhas coisas. Então você tem que pagar, né, para deixar o celular lá. Graças a Deus, quando eu saí, retornei, meu celular estava lá, tudo de boa. Então deu tudo certo. Geralmente dá certo, mas já fique aí sabendo disso, beleza? Bom, para entrar no consulado, né, você passa naquele raio-x e tal, tem todo aquele sistema, né, de segurança. E bom, você chega lá, tem aquelas cadeiras, daí você fica ali aguardando a sua vez. O meu pai, ele morava aqui nos Estados Unidos desde que eu tinha 4 anos de idade, beleza? Ele chegou aqui, veio com visto e ficou ilegal, como a grande maioria dos imigrantes hoje em dia. Mas aí, com o tempo, né, ele conseguiu se legalizar. Então, tanto da primeira vez que a gente tentou o visto, ele já tinha green card, e tanto da segunda vez também, ok? Então, eu estava muito confiante que isso ia dar certo, né? Pô, então meu pai já dava que legal. Eu queria vir com a intenção de passear, de conhecer, não tinha nenhuma outra intenção, mas chegou lá, infelizmente, novamente, não deu certo. Eles me fizeram poucas perguntas. Honestamente, eu já não lembro mais quais perguntas eles me fizeram, mas eles não me aprovaram aí o visto de turista, né, que foi o que eu tentei da primeira vez e o da segunda vez também. E daqui a pouco vocês vão entender aí, né, da terceira vez, como que a gente fez, e aí da terceira vez deu certo. Mas enfim, da segunda vez, cara, pô, aconteceu essa situação, e aí você volta chateado, né? Aí eu voltei, peguei um táxi novamente, fui pro aeroporto ali, voltei para Belo Horizonte no mesmo dia. E aí você fica muito chateado. Honestamente, eu pensava que isso ia dar certo. Então eu já quero deixar uma dica aqui para você. Vou olhar para essa câmera aqui, né, que tá mais perto aqui do meu rosto, e já deixar um recado. Pessoal, milhares de pessoas vão assistir esse vídeo. Nem todas as pessoas vão conseguir aí ter o seu visto aprovado na primeira vez. Ok? Mas veja o que aconteceu de errado, tente descobrir o porquê não deu certo, ajuste, né? Mude a estratégia, mas nunca desista aí do seu objetivo principal, ok? Faça aí os ajustes necessários, mas marque a sua entrevista novamente e volte, que vai dar certo. E se der errado de novo, você ajusta de novo e tenta de novo até dar certo. Não sei, vocês que estão me assistindo, se já tentaram o visto antes ou se nunca fizeram isso. Se vocês quiserem deixar aqui nos comentários, né, se você já tentou ou não, se já aconteceu de já terem o visto negado alguma vez, eu quero descobrir a história aí de cada um também. Então é isso, só vai dar errado quando a gente parar de tentar, né? Eu tive aí o visto negado, eu fiquei triste, eu pensava que eu não iria conseguir, mas, né, eu ajustei aí, fiz uma estratégia diferente e foi, e deu certo. Da mesma forma que deu certo pra mim, vai dar certo para você também, beleza? Confia, acredite, faça aí
até você conseguir. Nunca desista dos seus sonhos. Bom, logo após isso, né, avisei meu pai também que não tinha dado certo por telefone. E aí a gente foi e já entrou com uma outra estratégia. Como ele já estava aqui nos Estados Unidos, já estava em situação legal, já era aí um cidadão americano, a gente foi e mudou a estratégia. Então, da terceira vez que eu apliquei aí para o visto, na verdade não é visto, né, que eu apliquei, na verdade eu nunca tive visto. Da terceira vez eu apliquei para residência. Rafael, o que é residência? Galera, no meu caso, residência aí é o famoso green card, né, que todo mundo conhece, que todo mundo sonha com isso. E aí meu pai, ele aplicou daqui dos Estados Unidos, né, o processo foi rolando aqui. Eu lembro que esse processo aí demorou alguma coisa aí em volta de 2 anos. E aí durante esse processo, né, você tem que tirar certidão de antecedentes criminais, você tem que tomar vacina, né, deixar ali o seu cartão de vacina em dia, tem que ir lá no médico, tem que pagar as taxas. E aí eu lembro que durante esse tempo aí, né, ao mesmo tempo que passa rápido, demora muito, né, porque a ansiedade, vocês sabem como é. Vocês que estão assistindo aí, eu sei que vocês estão loucos para estar desse lado de cá. Eu lembro que chega um pacote lá em casa, né, um pacote amarelo, e eu lembro que meu pai ficava falando, você não pode abrir esse pacote de jeito nenhum, né, esse pacote você tem que trazer ele com você para os Estados Unidos, e somente quando você chega na imigração, somente o agente ali, ele pode abrir ali na hora, né, se você abrir esse pacote antes, alguma coisa do tipo, com certeza aí vai dar ruim. Vou continuar essa história aqui, tem dica para você ainda, mas já quero te pedir uma coisa. Se você ainda não deixou o seu like, deixa aí o seu like. Aliás, deixa o seu like não, né? Regaça aí, ó, o botão de like, beleza? O YouTube entende que quando você deixa o like, ele entende que você gosta do vídeo, que esse vídeo é um vídeo bacana, e automaticamente ele vai entregar esse vídeo aí para muitas e muitas pessoas, e a informação vai chegar aí para todos. Então, essa é a sua forma de ajudar. Então, se passaram 2 anos, chegou a minha hora de vir para os Estados Unidos. Honestamente, eu não sabia o que seria da minha vida, né? Eu tinha um trabalho no Brasil, eu saí desse trabalho, fiquei recebendo seguro-desemprego por um tempo, né? Eu ia vir pra cá e como eu tinha a opção de vir e depois voltar, honestamente, eu não sabia quanto tempo que eu ia ficar, se eu ia ficar um tempo e depois voltar, se eu ia ficar direto. Eu não fazia ideia de como ia ser a minha vida. Eu sempre fui um cara muito pé no chão, então, dessa terceira vez aí, eu só, de fato, acreditei e fiquei aliviado quando eu pisei, né, fora do aeroporto, que eu falei assim, ufa, porque até então você fica apreensivo, você fica pensando que alguma coisa ainda pode dar errado, afinal, já tinha dado errado pra mim 2 vezes anteriormente, então rola sim essa angústia aí, beleza? É totalmente normal, caso isso aconteça quando você estiver vindo pra cá. E aí, pessoal, essa foi a minha experiência. Conheço também aí pessoas que já tentaram o visto aí de turista por 5 vezes direto, só na sexta vez que foi dar certo. Galera, eu acho que a mensagem principal desse vídeo aqui é o seguinte: nunca desista dos seus sonhos, acredite em você. Eu cheguei a pensar que não ia dar certo, eu entendo caso você pense isso, mas saiba sim que vai dar certo, você só não pode parar de tentar, beleza? Mande esse vídeo aí se você conhece alguém que já teve o visto negado, né? Ou se você conhece alguém que tá querendo vir para os Estados Unidos, que vai aí tirar o seu visto, né? Porque pode acontecer ambas situações, dá certo ou dá errado, beleza? Caso dê certo da primeira vez, é ótimo, maravilha, vamos te ver em breve do lado de cá. Caso da primeira vez não dê certo, ajuste aí, vê o que você pode fazer de melhor para a segunda vez e volte lá, que com certeza vai dar certo aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, tá vindo muita, muita coisa boa, não perca os próximos vídeos aí, não sei para que lado apontar, beleza? Espero que você também já esteja aí inscrito no canal, ok? Para você não perder os conteúdos aí sobre os Estados Unidos. E acho que é isso aí, né? Braços abertos aqui, ressinta-se abraçado e valeu, tamo junto, até a próxima. Vocês são demais. Um abraço.